quarta-feira pós-feriado e eu estou aqui no Minuto Notícias para informar você, deixar você sintonizado com tudo que está acontecendo na sua cidade. Esse é o momento que você, a nossa internauta, tem a preferência. Seja muito bem-vindo, fique à vontade. Estamos nas redes sociais preparados para responder todas as demandas. Eu quero agora mostrar para vocês os principais destaques desta quarta. Foi preso hoje um homem suspeito de envolvimento na morte do cantor de forró Romarinho. Essa morte que aconteceu no dia 9 de setembro deste ano. Augusto da Silva Campos Jaquimino foi detido durante o cumprimento de um mandado de prisão. Além dessa prisão, a polícia cumpriu também um mandado de busca e apreensão na casa do suspeito em um condomínio no bairro Dom Pedro, na Zona Oeste. Um carro foi apreendido e pode ter sido utilizado no dia do crime. Augusto já foi preso outras 3 vezes, inclusive em Goiás, por uma série de crimes, entre eles o porte ilegal de arma de fogo. E olha, o dono de uma empresa de refrigeração foi vítima de um latrocínio. Você vai ver agora na imagem. Isso aconteceu na zona leste da cidade. Você observa que ele está mexendo no celular e, de repente, o criminoso rouba o celular e atira contra ele. Ele não esboça qualquer tipo de reação. A vítima se chama Jean Viana Vieira. Ele tinha 29 anos e estava instalando um aparelho de ar-condicionado em uma casa. Ele saiu à rua só para falar ao telefone. E foi quando foi abordado por essa dupla de assaltantes. Observem de novo na imagem que um dos criminosos desce da motocicleta, chega até o Jean, que está ali calmamente mexendo no celular, não imagina o que está para acontecer. Ele entrega o celular sem reagir, mas é baleado. Jean ainda foi encaminhado para um hospital, o João Lúcio, mas infelizmente ele não resistiu aos ferimentos. Uma situação trágica que aconteceu nessa cidade. A Polícia Civil do Piauí e a Polícia Federal estão fazendo buscas para encontrar um estudante de medicina acusado de abusar de 4 crianças. São 2 irmãs dele e 2 primas. Os crimes aconteceram quando o jovem tinha 15 anos e continuou até a fase adulta. Marcos Vitor Aguiar Dantas Pereira é estudante de medicina e mora aqui em Manaus. Ele já é considerado foragido da justiça e é procurado em todo o país. A defesa do piauiense não quis comentar o assunto e disse que o caso está em segredo de justiça. Já a Polícia Civil do Amazonas disse que tem conhecimento desse fato, mas que ainda não recebeu nenhuma informação oficial da Polícia Civil de Teresina. E falando agora em coisa boa, começou hoje a entrega dos ingressos que foram sorteados na campanha Vacina Premiada. Entre as pessoas estão cidadãos imunizados contra a Covid-19. 3 mil pessoas foram sorteadas e vão ter o privilégio de assistir o jogo Brasil-Uruguai. Quem foi contemplado precisa validar esse ingresso no site, curtir o espetáculo de futebol internacional e, olha, ficar feliz, é claro. Brasil e Uruguai está marcado para acontecer nesta quinta-feira, às 20h30, horário de Manaus, na Arena da Amazônia. Amanhã, um espetáculo aqui na nossa cidade, olha, que vai mexer com muita coisa, inclusive com o trânsito. E os destaques do que vai acontecer nessa cidade amanhã e hoje também, já já, no Norte Notícias. Eu agradeço a sua participação aqui nas redes sociais. Compartilhe esse produto com outras pessoas, para as pessoas realmente terem acesso à informação de credibilidade. 16 horas e 56 minutos. Muito obrigado pela sua audiência. Até a próxima.